Task do prep work. Aliás, prep work é postman patch. Find a letter on the messenger in the factory. Encontre uma carta no mensageiro na fábrica. Ok? Vamos lá então. Tá, esse é o mensageiro, esse é o quartinho, agora você pega isso aqui e vaza agora. Ó, essa missão aqui do prepor, ó. Agora eu tenho que botar na mão do therapist. Aqui. Completou.